João Mestre aqui, ó. Olha, começa a adorar. Desejando da sua vida. Olha, começa a adorar. Vê se essa dor é boa agora. Vou entrar todo fora de tempo aqui, ó. Então adora, adora. Começa agora. Adora, cadê as meninas solteiras aqui de Jesus? Cadê? Cadê os varão valorosos solteiros? Deixa eu ver aqui. Essa aqui é fácil de aprender aqui, ó. Não só pra mim, dá só aqui, ó. Aqui, ó. Olha que se me chamarem pra ir pra balada, eu não. Eu vou pra igreja, ouvir a palavra, eu sou cristão. E se me chamarem pra ir pra balada, eu não vou não. Olha que eu vou pra igreja, ouvir a palavra, eu sou cristão. Por quê? Eu vou aí. Olha, eu vou aí. E se me chamarem pra ir pra balada, eu não vou não. Segura. Se vocês não participarem, meu Deus. Olha, ontem eu disse, eu vou dizer de novo, eu viajei 22 horas dentro do ônibus da Guanabara, todo duro assim, ó. Eu já tô aqui novinho influência, sabe por quê? Porque essa igreja batista, meu irmão, é cheia da graça, da presença de Deus. E eu fui renovado, eu fui muito bem tratado na casa do apóstolo. E eu tô aqui cheio de fogo de Deus para dividir com você, amém? Então vamos cantar aqui, participa comigo, vem pra cá que eu vou perguntar aqui, ó. 1, 2, 3, e se me chamarem pra ir pra balada, eu não vou não. Eu vou primeiro e agora, e se me chamarem pra ir pra balada, eu não vou não. Eu vou pra igreja e agora, eu vou cair. Eu não vou cair não. O seu irmão com Cristo vai dançar hoje, é assim, ó. Segura aqui o pedal aqui, ó. Não, rei! Na presença do rei. De fria cair sobre mim. E no deserto eu me encontrar, e cercado por esse inimigo faraó. Eu digo, eu sei que o seu povo cairá. Canta aí sobre mim. E segui o seu povo cairá.
Jesus dos crentes. Onde é que vocês tiram tanto fôlego, hein? Eu já sou pai de família, já tenho 2 comedorzinhos de rapadura, um de 8, um de 2. E aí, meu amigo, o negócio tá sério. Já fiz tudo que é regime, mas nada deu certo. Vamos encerrar com chave de Jesus Cristo. Vou passar pro forró de crente, que é uma banda que tá chegando aí com força. E eu louvo a Deus que o Maranhão é uma terra abençoada. Olha, eu acho lindo. Agora eu vou confessar algo pra vocês. Eu tenho músicos na minha banda. São pessoas maravilhosas, sabe? Mas o fervor, a alegria com que os meninos sobem aqui pra cantar, isso é maravilhoso, Adriano. Sabe, essa garra, essa vontade.